encontrar vocês aqui no canal Kawaii Miguel Aventureiros. E a gente vai fazer, sabe o quê? A gente vai andar aqui na pista de skate de Goiaba Grande. Então vai lá. Então bora, você caiu. Começou caindo, cara. Vai lá, sobe aí que eu quero ver. Gente, eu vou passar aí. Ai, ai, ai. Eu vou tentar mais aquela aqui. Vai descer aí? Pode descer. Só não vai na outra lá, né? Jesus amado. Vem. Não freia, pode vir descendo. Freia. Isso. Nossa, é uma descida muito forte. Isso, tem que frear. Olha a aventura. Os dois aqui na pista de skate. Vai lá, aventureiros. O que aconteceu aí? Por que que saiu? Ah, porque tu bateu? Nós não pegamos o acidente, né? Tem que colocar a corrente agora, ó. Tá fora ali, ó. Eu não sei. E agora, como é que coloca? Eu não sei. Vamos ver. É. Vamos colocar aqui. Uma hora depois, duas horas depois, três horas depois... É um truque! Arrumado, vai. Imagina, eu ia bater de novo.
esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Se inscreva no canal e ative o sininho. Fiquem com Deus e tchau!